Bom, pessoal, já que nós já mudamos aqui então esse cabeçalho, vamos começar então a tratar aqui esses posts aqui, tá certo? Veja que o primeiro post é sempre esse aqui, ó, esse do 13 mil peoples aqui. Então, a gente pode fazer, claro, a gente pode criar novos posts, a gente pode simplesmente alterar esses aqui e para eles estarem visualizando. Então, vamos fazer isso aqui. Vou criar um primeiro aqui. Esse primeiro vai ser sobre palestras, tá ok? E por falar em palestra, mandando um abraço lá para o professor Márcio, lá da FEP de Itajubá, onde eu estive palestrando, e ele aqui está recebendo aqui todas as minhas 6 mil videoaulas aí que vão ficar aí na biblioteca lá de Itajubá. Um grande abraço ao professor Márcio, foi muito bem recebido lá em Itajubá, Minas Gerais. Então, quem quiser minha palestra é só entrar em contato, tá ok? Então, olha só. Vamos pegar esse cara aqui e vamos montar então um post em cima desse aqui, tá ok? Então veja que esse aqui é 13 mil pessoas, tá? Tem. Tá, bom, tem nossos temas. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos pegar esse cara aqui, ó. Vamos vir aqui em posts, ó. Eu vou justamente procurar esse post aqui e já vou alterar ele. Eu já poderia criar um novo também, mas eu já vou ir alterando. Depois o que sobrar. Eu simplesmente vou estar excluindo, tá ok? Então, vamos lá. Continuando aqui, ó. Tá vendo ele aqui? Achamos ele. Muito simples aqui. Vamos clicar nele. Vamos clicar nele aqui. E vamos abrir para editar ele, tá ok? Então, a gente vai botar um texto aqui. Eu tenho, inclusive, um e-mail que eu envio para todas as pessoas. E até vou pegar e vou copiar esse e-mail aqui, ó. Vamos ver se eu consigo estar copiando ele e colocando ele aqui dentro. Então, vamos ver que esse e-mail aqui tá ok. Vamos apagar então esse aqui. Vamos apagar tudo. Olha só, vejo que tem aqui, é bem completinho, né? Mas vamos apagar ele. Certo? Vejo que eu apaguei ele. Vou deixar só para mim ver depois a fonte se vai ficar tudo certinho aqui. E vamos colar esse texto aqui. Então, beleza, ficou tudo certinho. Então, aqui é o que que nós vamos fazer. Aqui, pessoal, nós vamos botar aqui esse. Vamos dar uma ajeitadinha aqui. Eu vou mudar um pouquinho o texto. E o principal aqui é, claro, o texto eu vou dar uma ajeitada nele. E eu também vou agora. Vou colocar uma imagem aqui para esse meu post, tá ok? Vejo que nós temos ele aqui. A imagem, acho que até sumiu aqui, não tem problema. Tá? E a gente vai botar a imagem aqui manualmente, tá ok? Vamos vir aqui. E aqui então, ó, aqui embaixo, temos aqui imagem. Vamos remover essa imagem e vamos adicionar uma imagem para ele. Então, o que que nós temos aqui dentro de videoaulas aqui? Eu já tenho aqui algumas. Deixa eu ver aqui onde é que é mesmo que eu vi mesmo. Testes, imagens. Essa aqui, ó. Essa imagem aqui eu quero estar colocando ali com relação às palestras. Tá ok? Inclusive, deixa eu editar aqui. Essa aqui, pessoal, foi uma palestra que eu ministrei na UNIC, Universidade de Cuiabá, lá de Rondonópolis. Então, até eu já vou escrever aqui. Vamos escrever aqui então. Vou botar aqui então. Vamos escrever aqui. Tá meio lento, estou com 300 mil coisas abertas aqui, então acaba ficando um pouquinho mais lento, mas tudo bem. Então, palestra para 1.200 alunos da UNIC de Rondonópolis, lá no Mato Grosso. Ok? Vamos botar aqui uma cor branca, talvez, ou amarela, enfim. Vamos aqui assim, aí. Vamos aumentar aqui um pouquinho mais. Aí. E guri, velho, tá ficando bonzinho, né? É isso aqui, só pra gente realmente ter uma
Beleza. Tá aqui. Beleza, vamos salvar esse cara aqui. E vamos fechar ele aqui. É, eu tenho um. De repente eu vou ter que mudar alguma coisinha. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Eu vou até tirar isso aqui, pessoal, porque depois. Como nós vamos ter que inserir. Deixa eu salvar isso aqui de novo. Como a gente vai inserir o título em cima, daí não precisa dele. Então, pera aí, vamos minimizar aqui e vamos fazer o seguinte. Vamos ir aqui na imagem, definir a imagem, vamos enviar uma imagem e vamos pegar essa imagem aqui para nós enviarmos para o nosso servidor. Ok? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, meu amigote. Ok. Foi aqui a imagem. Beleza. Vamos destacar essa imagem aqui. Tá? E aqui a gente pode mudar também aqui, ó. Vamos botar aqui então. Vamos mudar esse cara aqui, então. Palestra para 1.200 alunos na Unic de Rondonópolis. Lá no Mato Grosso. É, provavelmente ele vai substituir algumas coisas, né? Vamos ver aqui. Ok. É, vamos atualizar esse meu post aqui. Ah, e aqui também eu esqueci de atualizar, tá? Perdão. Aqui eu também quero atualizar. Aqui eu também vou atualizar. Vamos atualizar aqui. Vai botar um pezinho maiúsculo. Como isso aqui é uma coisa que vai ficar, né? Então você vai ter que caprichar aqui o máximo. Deixar o máximo correto aqui para não ter erros, né? Beleza. Vamos atualizar aqui. E você já vai ver então aqui, ó. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Palestra para 1.200 alunos da Unic de Rondonópolis. Ok? Já está aqui. Por isso que eu disse que não precisava colocar aquele texto lá em cima. Veja que essa imagem aqui, ela demorou um pouquinho. Está demorando um pouquinho mais para carregar do que as demais, porque as demais já estavam aqui no cache, né? Por isso aqui acabou demorando aí um pouquinho mais para carregar. Ok? É sempre importante também estar vendo aqui. Deixa eu ver que tamanho que ficou esse aqui. 540 KB. É, não é um tamanho bom para isso. Deixa eu tentar fazer o seguinte. Deixa eu salvar como um PNG. Tá. Vou deixar até o mesmo nome. Ah, esse aqui ele já está como PNG. É. Esse aqui já está como PNG. Se nós pegarmos aqui eu vou testar para ver aqui que tamanho que fica mais. É, ele vai perder um pouquinho. Deixa eu salvar aqui como ponto GIF aqui também. Tá? Para a gente poder visualizar, deixa eu ver o que vai ficar melhor aqui em termos de tamanho, porque isso aí é uma coisa que você vai ter que cuidar, né, pessoal? Porque senão depois lá na frente aqui, ó. Acho que tanto o JPG quanto o GIF ficou 105, ficou 4 vezes menor, pessoal. Então, na verdade, o que nós vamos fazer com ele é nós vamos trocar essa aqui, vamos trocar essa imagem aqui e vamos definir uma imagem de novo. A gente vai pegar, vamos pegar exatamente o, deixa eu ver aqui, esse aqui, ó, 100 GIF. Esse aqui é o JPG 104K. Então é esse aqui mesmo que nós vamos estar inserindo. Olha só, vejo que até para enviar aqui já foi muito mais rápido, né, pessoal? Muito mais rápido para enviar aqui. Vamos definir esse aqui e vamos atualizar aqui. Então já atualizamos. Atualizamos. Agora a gente vai atualizar aqui. Veja que a imagem já vai ser outra, certo? Para vocês, claro, não vai aparecer mudança de imagem. Mas para carregar aqui,
Olha aqui, ó, veja, ó, papá, ó, bem mais rápido para carregar a imagem do que a anterior, né? Tá certo? Então, são detalhes muito importantes que você tem que cuidar. Então, aqui, pessoal, olha só, já criamos que esse primeiro aqui, palestra para 1.200 alunos na Unic de Rondonópolis. Ok? Já está aqui. E aqui, então, a pessoa vai clicar aqui, vai ver aqui essa matéria, tá certo? Aqui, e aqui, então, a gente pode estar modificando, alterando mais coisas aqui dentro, enfim, tá ok? Então tá aqui, pessoal, muito fácil. Nosso primeiro post aqui alterado, tá ok? Um grande abraço, até mais e tchau.